Olha só, menina pequena. Olha só, menina pequena. Veja a menina pequena. Tá pequeno, verdade. Oi, gente. Hoje é segunda-feira e só agora eu consegui parar um pouquinho aqui pra falar com vocês no Snap. Sabe aquele dia em que tudo dá errado? De manhã foi uma correria, o Murilo tinha feito um trabalho que é pra levar, nem é pra levar hoje, é pra levar amanhã. Mas aí eu pedi pra ele já deixar arrumado e cadê que ele achava esse... Porque eu tava organizando alguns documentos e deixei tudo espalhado em cima da mesa. Então o trabalho dele se misturou a esses documentos, a essa papelada toda e foi um deus. Foi um Deus nos acuda pra achar, ele começou a chorar, ai meu trabalho, não sei o que. Ai, depois eu tava tomando café, derramei café no meu sofá, a xícara de café virou toda no sofá e aquela bagunça pra limpar, lá vou eu passar aquele Veja Carpex lá, é Veja, é Venish, né, Carpex. E eu tava brava o final de semana inteiro, porque na sexta-feira veio o boleto da escola, veio dois boletos dentro do papelzinho e o normal é vir um só. E eu peguei um dos boletos e o valor estava surreal, tava assim, ó, R$200 além do que eu costumo pagar na escola. Eu falei, não, estão me roubando? Como assim? Segunda-feira eu vou lá, vou reclamar, o que que é isso? O que que eles estão pensando? Como é que erra desse jeito e tal? Aí hoje de manhã eu fui pegar o boleto pra olhar e o boleto não era meu, tava com o nome de outro pagador, sabe? Tava com o nome do Murilo, mas é com CPF e nome de outro pagador, então veio. Ainda assim, fui lá na secretaria e avisei, falei, ó, recebi dois boletos, mas esse aqui, como o valor é muito alto e o nome tá diferente, graças a Deus, não é meu, né? Gente, ontem eu nem gravei Snap, porque a gente saiu, a gente foi levar o Murilo no Water Planet, que é um parque aquático, mas eu tenho que falar pra vocês, gente, olha a minha raiz, caramba, é muito cloro, né, na água, olha aqui como tá alto, gente, a água, assim, deu o cloro da água. Deu uma cacheada, uma enrolada legal na minha raiz. Tá bem leãozinho aqui por dentro. Tá mais ainda. É que eu dei uma alisada com a escova. Dá pra ver bem aqui na frente, sabe? Não tá o mesmo caimento, aquela raiz lisinha, não. Daí eu vou dar uma consertada com Botox. Com Botox, que eu esqueci o nome, mas a vendedora falou que ele é muito bom. Ela usou no cabelo dela e ela gostou muito. Então eu tô animada pelo que ela me falou, tô animada. E outra coisa que eu não consegui fazer foi botar o Snapchat da semana no sábado ou domingo, mas eu coloquei hoje, tá? Já tá lá no canal. Falar, tinha tanto cloro naquela piscina ontem, nas piscinas, né? Que as minhas pontas descoloridas ficaram assim, um negócio bombril mesmo. Daí eu lavei o meu cabelo com esse shampoo aqui, que é o Time Restore da Bonacure. Ele é um shampoo pra rejuvenescimento dos fios, muito bom. Hidratei com essa máscara aqui, a Repair Rescue da Bonacure. Deixei 20 minutos na touca pra agir bem. E matizei, porque o cabelo ficou laranja também, né? Matizei com essa ampola aqui da Asi, que é uma ampola azul maravilhosa, gente. É muito, muito boa mesmo. Queria deixar essa dica aqui no ar. Se você fez alguma coisa no cabelo, o cabelo é descolorido, alaranjou e tá sensibilizado, nunca use tonalizante, água que... Nunca vá matizar com água oxigenada, tonalizante não pode, que vai fragilizar mais ainda. Tenta usar sempre um creme matizador. E apesar dessa raiz alta, mas o cabelo respondeu muito bem ao tratamento. Matizou legal, porque tava laranjão e tá muito brilhoso, muito sedoso. Eu tô almoçando, meu pratinho simples. E botei no SBT, já tá passando Caso de Família. Como assim já tá passando Caso de Família? Que eu saiba, só começava 2h30. Não, 2h45. E já tá passando. Vocês ficam falando que eu sou a doida das progressivas. Vocês que são as doidas da progressiva, do Botox. Não posso falar que eu vou fazer uma no meu cabelo, que vocês já querem saber qual é. Vocês são tudo doida, tudo do meu time. Daqui a pouquinho eu mostro, tá? Pera aí que já eu mostro. Gente, é esse aqui o Botox, o próximo Botox que eu vou fazer no meu cabelo. Ele é, na verdade, um realinhamento de alto impacto. Ele é um redutor de volume com efeito liso. E esse aqui eu recebi da loja TC Cosméticos. Tem lá no Facebook também a página, tá?
olha essa bagunça, gente. Pra que que é, hein? Quem adivinha? Hoje rolou maratona de vídeo aqui em casa. Chama o rosto! Chama a cadeira! Sou um pó da floresta. Sou um pó da floresta. Gente, bom dia! E esse filtro é só pra esconder minha feiura. Já chegou caixinha aqui em casa agora de manhã. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Gente, recebi da loja Bela Cabral Cosméticos a linha Absolute Repair fracionada. Tem fracionadinho pra vocês lá na loja com desconto. Usando o cupom VAIDOSAS, tem 5% ou é 10% de desconto, não me lembro agora. Ela me mandou também dois cresce pelo, olha aí. Esse cresce pelo, gente, ele é cabelos e unhas, ele é um suplemento que fortalece, né, cabelos e unhas. E eu já vou começar a tomar. Com esse kit aqui da Absolute Repair Lipidium, a gente consegue fazer uma cauterização molecular nos fios, que é excelente para fios com química. Então vem a ampola, que é um primer, na verdade, tem também o shampoo e tem também a máscara. E tem a linha full size também, tá? E chegou também da Bela Cabral meu ovinho de Páscoa, gente. Nossos correios demoraram quase 30 dias, por isso que chegou depois da Páscoa. Beijo! Uma outra caixinha que chegou foi da Tag Store, que eu comprei este protetor solar aqui da Biorec. Todo mundo fala que é sequinho, é muito bom. Vamos testar, né? Aqui dirigindo o carro, dirigindo o carro dela, dirigindo o carro. Oi, gente, bom dia. Bom dia não, boa tarde. Só agora que eu consegui sentar aqui um pouquinho. E eu vou liberar agora um vídeo pro canal. É um vídeo de produtos que eu testei e que não deram certo pra mim por um outro motivo. Eu acho bem legal esse tipo de vídeo, assim, sempre gosto de fazer. E hoje é sexta-feira, o que, que vocês vão fazer de bom, hein? Eu tenho uma cozinha inteira pra limpar ali me esperando. Eu vou editar o vídeo, soltar dois posts no blog, tentar liberar dois posts no blog, o que mais? Ah, gente, ainda tô com problema com a network, a saída da network é tenso. É tenso porque eu preciso esperar a boa vontade do YouTube de monetizar todos os meus vídeos. Já passei e-mail pra eles, já me cadastrei em um outro banco pra... Já me cadastrei no Banco Rendimento pra receber por lá os meus ganhos agora. E vai ficar tudo bem, se Deus quiser. Ainda tenho que fazer um pudim, que o marido falou que tá com vontade de comer pudim. Será que eu consigo fazer tudo isso hoje? Ai, meu Deus... Gente, boa noite, acabei de chegar da rua e eu comprei esse batom que é lançamento da coleção de outono, da Contém 1 grama, ele é lindo. A cor é essa aqui, Camurça Mate, e a cor na bala é essa daqui. Na minha boca tá parecendo aí mais claro, mas ele é um marrom mais escuro. Ele é exatamente esse tom que tá aparecendo aí, tá bem fiel o tom, é a coisa mais linda. Esse tom aqui, tá vendo? Comprei esse blush também pra minha paletinha de blushes, é um tom assim bem marsala, bem pá na cara da sociedade, né, lindo de viver. E o nome dele é Persa Cintilante, deixa eu ver aqui, é isso mesmo, ó, Persa Cintilante. Vamos fazer um swatch aqui, ele é mega pigmentado, olha isso, vai dar pra usar até como sombra, passar ele aqui no meu braço. Olha a cor que ficou no meu braço, gente. E essa parte aqui iluminada é uma sombra que dá pra usar como iluminador. Vou mostrar agora pra vocês. É dessa linha aqui, sombra em pó. O nome dela é Starlight Cintilante. Ela é um dourado, tá vendo? Bem clarinho. E ela fica parecendo um iluminador mesmo, muito bonito. Me lembrou muito um iluminador da Urban Decay, maravilhoso. E eu tava esperando chegar um tempão esse lápis aqui, que é o Light Up. Eu comprei ele pra ser usado na linha d'água, mas ele é um lápis, assim, bege rosado. Ele é, assim, um begezinho rosado. Eu comprei pra usar, como eu disse, na linha d'água. Mas ele é um lápis pra destacar as sobrancelhas. É bem legal pra fazer aquele iluminado, assim, abaixo da sobrancelha. Fica bem marcadinho, bem bonito.
Eu comprei também esse cachepô de metal, ele é um vaso, esse aqui eu comprei na Casa e Construção com a finalidade de virar um porta-escova. Então, eu vou fazê-lo de porta-escovas e pentes, escova de cabelo. Oi, gente, bom dia. Hoje é sábado e a gente acabou de chegar da rua. A gente saiu cedo para fazer exame, né, Murilo? O Sim. que que você foi fazer? O Murilo fez exame, olha só, o corajoso, o leãozinho corajoso, tirou sangue e ele não chora, ele não tem um pingo de medo. Então ele Com medo. merece um prêmio, o prêmio da coragem, né, meu amor? Depois a Sabe qual mamãe é o vai te dar um prêmio? prêmio, qual é? Canetinha. Ai, meu Deus. Gente, bora fazer o pudim que a gente não fez ontem. Então eu uso dois ovos. Eu gosto de colocar assim num pratinho para tirar a pele da gema e aquela membrana branca. Se você tiver dúvida se ainda tem alguma pele, é só você ir mexendo assim, ó, que você vai encontrando, tá vendo? Isso aqui é a pele da gema, tem que tirar. Agora eu vou colocar uma lata cheia, de leite condensado. Eu gosto desse da Moça ou então aquele da Glória, eu gosto também. Eu vou colocar 2 colheres cheias desse leite em pó aqui, da Ninho, que é o que eu mais gosto. Ele tem um gostinho de mel, que é uma delícia. Eu coloco aqui, ó. Foi 2 colheres. E pra finalizar, eu coloco meia lata da lata de leite condensado. Eu coloco só meia lata de leite, tá? Agora a gente bate tudo no liquidificador com essa maquiagem maravilhosa. A gente faz maquiagem só pra ligar o liquidificador, porque a gente é chique. E eu tava aqui pensando, já são 4 horas da tarde, 4h17. Esse barulhão é o desenho do Murilo. E eu ainda não consegui fazer, porque 10 segundos é muito pouco pro meu raciocínio. Eu ainda não consegui fazer minha unha. E o pior que agora eu já tô cansada. E aí eu lembrei que meu cabelo amarelou. Ou seja, hoje eu não fiz quase nada. Eu acordei 6h30 da manhã, daí eu editei um vídeo. Aí às 8 horas eu saí de casa para fazer exame de sangue com o Murilo. Cheguei em casa umas 10 horas, a gente comeu pastel, eu limpei a casa inteira, limpei, limpei daqui, dali, da colar. Aí depois que eu já tinha limpado tudo, deixa eu contar, Murilo, uma história da sofrência. Depois que eu já tinha limpado tudo, eu ainda fui fazer almoço, não é que eu fiz almoço? Tem uma raiva de criança que fica mostrando a língua, pior que eu só vejo depois, que eu tô olhando aqui, não tô olhando pra ele, tô olhando pra mim. Mas assim, resumo da ópera, vocês estão ouvindo eu ou vocês estão ouvindo a televisão? Murilo, abaixa essa televisão, Murilo! Daí hoje é sábado e eu queria tanto estar bonitinha. Eu não tô não, meu cabelo tá amarelo, as minhas unhas, tanto do pé quanto da mão, estão horríveis. E eu já trabalhei demais, eu tô cansada pra fazer as minhas unhas, mas eu acho que eu vou ter que fazer. Daqui a pouco o Hilton já vai chegar, e aí ele vai querer sair, e eu tô esse dragão. Estão vendo aí a minha linha d'água? É o lápis Light Up da Contém 1 grama. Eu passei de manhã, 8 horas da manhã, e ainda não saiu. Ah, mais uma aí para adicionar o dia da sofrência. Minha sobrancelha tá uó. Não deu tempo de fazer minha sobrancelha, pois eu vou lá, já já. É, acho que eu vou fazer isso. Eu não vou fazer minha unha. Eu vou tirar a cutícula de leve só da mão. O pé eu coloco uma sapatilha fechada, ninguém vai ver. E eu vou fazer a sobrancelha.